Estamos de volta com o Magazine agora para falar de um assunto que você gosta, hein? Economia. Quer comprar artigos de cama, mesa e banho de qualidade com ótimos preços? Eu indico as lojas Fami, porque lá tem a maior variedade de produtos com qualidade e preços maravilhosos e imperdíveis. Toalha de banho Prisma lisa estampada em algodão felpuda, com detalhe em viscose ou poliéster, super macia e absorvente, R$17,99. A toalha de rosto, R$7,99. E ainda tem capa para o seu sofá em malha gel quadriculada, com mais praticidade, beleza e conforto da linha Fove, por R$59,99. E tem várias cores, hein? Também toalhas de banho felpuda Jaguar Comfort, olha gente, muito gostosa, com barra veludada, toque macio e confortável e de ótima absorção, que é muito importante, né? R$24,99 e a toalha de rosto R$11,99. E para deixar sua cama mais confortável, edredom casal 100% algodão Teca Classic Plus por R$89,99. Combinando com o jogo de cama casal 4 peças, que custa R$64,99. Então você já sabe onde encontrar artigos de cama, mesa e banho mais baratos, né? Loja Fami, a loja da família amazonense. Curta a página no Facebook, é www.facebook.com/lojasfami. E olha, você do interior do Amazonas pode fazer as suas compras na loja Fami. É só você fazer o seu pedido que eles embarcam a mercadoria e não cobram taxa pelo serviço. Bom, né? Olha, já vamos entrar 2017 com cama, mesa e banho nova aí pra nossa casa. E agora vamos pra receita do dia, porque ainda nesse clima de Natal, tem uma receita de pavê de panetone com doce de leite e castanhas. E quem vai ensinar o modo de preparar é o Fernando da Alquimia. Seja bem-vindo, Fernando, mais uma vez. Com uma receita que vai ser sucesso, porque ela é muito fácil de preparar. Você não vai ter trabalho, não vai precisar de panela, de nada disso, né, Fernando? E barata. Barata. Como é que foi que você criou essa receita? Conta pra gente. Bem, essa receita ia ter uma festa na minha casa, muitos amigos. Eu não sabia o que fazer de sobremesa. Era nesse período de Natal. Período de Natal. Todo mundo ganha panetone. Isso. Período de Natal e às vezes não come, fica na... Eu peguei o panetone que tinha e resolvi criar essa receita e todo mundo adorou. De lá pra cá, todo ano tem que fazer. Nesse primeiro ano que ele criou a receita, ele estava me contando, ele teve que fazer só umas 20 vezes? Só umas 20 vezes. De tanto que as pessoas todas gostaram. Todas as festas que eu ia, eu tinha que levar. Tinha que ter o pavê de panetone. Então tá vendo, né? Vai ser sucesso. Conta como é o modo de preparo. O cheirinho do panetone já tá aqui tomando conta já. Do estúdio. Bem, que nós vamos fazer? Aqui eu tenho creme de leite. Aquele creme de leite de caixinha mesmo, tá? Uhum. Não precisa ser o creme de leite fresco, não precisa ser o culinário. Tudo mais prático e barato. Aqui tem a essência de baunilha. Que a gente encontra também os vidrinhos também, bem baratinhos no supermercado. Bem baratinho. Essa aqui é um pouquinho mais cara, que é essa de baunilha pura. Tá? Que eu trouxe aqui pra vocês. Mas pode usar aquela do supermercado tranquilo também. A primeira vez que eu fiz foi com aquela, do supermercado. Né? Tudo o mais prático possível. E aí, quando eu for usar o creme de leite de latinha, eu coloco aquela partezinha do soro? Tudo. Pra deixar mais líquido, isso, né? Isso, pra deixar mais líquido. Aqui eu vou pôr um pouco de açúcar, bem pouco, tá? Eu botei 3 latinhas de creme de leite e 2,5 colheres mais ou menos de açúcar. Tá na receita. Tá certo. E aí, tá? A baunilha... Porque o panetone já é doce, doce isso, de leite. Verdade. Claro, muito doce, né? Pode pôr então... muito açúcar. Não pode pôr muito açúcar, que a receita tem que ficar equilibrada. Deixa eu tirar aqui pra você. Obrigado. O que eu vou fazer aqui? Ó, já tá metade do caminho andado, pra vocês verem como é a prática. Então, vou pegar nossa concha, espalhar no fundo. Uhum. Pode ser qualquer recipiente que a pessoa tenha em casa, pode, né? Não vai ao forno, é vai, vai pro freezer, tá? Então tem que ser algum que aguente aí e ir pro freezer. Gente, é um creme muito prático. Dá pra fazer no recipiente plástico. Se alguém quiser verdade. Fazer, por exemplo, pra vender em potinho. Olha aí, já tá fica vendo? A dica aí. Hoje não é cozinha lucrativa, mas receitas já podem serve. Sempre ser lucrativas, né? Se você fizer pra vender. E aí agora colocando as camadinhas do panetone. No caso, você tá usando aquele panetone bem tradicional, que é o com frutas... Com frutas cristalizadas. Isso. Se eu quiser usar o chocotone, também pode. Pode. Talvez fique um pouco doce demais, né? Tem que tomar cuidado. Eu já fiz com chocotone recheado com brigadeiro. Nossa! Imagina, gente, que maravilha!
Eu já fiz com... Eu fiz rabanada de chocotone e fiz as camadas recheadas com brigadeiro. Deus o livre, a gente vai na ceia na sua casa, sai de lá 10 quilos mais gorda. Esse foi uma bomba calórica. Faz dieta o ano inteiro para poder comer bastante, mas olha só, sugestão maravilhosa, hein? Então, aqui eu vou botar o doce de leite, tá? Pode ser aquele que a gente faz com leite condensado? Pode. O ideal é que ele fique bem cremoso. Se ele ficar muito duro, pode botar um pouquinho de água. Água mesmo? É, só para ele afinar. Entendi. Tá? Para poder ele espalhar, fazer aquela... Pois é, ele deu a sugestão. Se você quiser trocar o panetone pelo chocotone, pode trocar também o doce de leite pelo brigadeiro. Pode. Vai ficar sensacional, hein? Esse é aquele momento tentação, né? É. Que escorre. Que o pessoal de casa fica com raiva de estar assistindo o programa, porque fica com aquela vontade de comer e às vezes está no trabalho, não pode comer um docinho agora. Esse é aquele momento que lá na alquimia os alunos brigam para quem vai ficar com a colher e quem vai ficar com a vasilha. É, em casa também sempre tem essa briga, né? Você que tem filha sabe bem disso, né? Quando acaba, papai, deixa eu terminar aqui essa lata de leite condensado, de doce de leite. Ela gosta de panetone? Gosta. Do tradicional mesmo? Do tradicional. Tem muitas crianças que não gostam por conta da fruta cristalizada, né? É, a minha filha, assim, ela gosta de tudo. Tudo que botar no prato. Ah, assim que é bom, assim que é bom. E agora, castanha? As castanhas. Essa castanha eu piquei na faca, tá? Porque eu gosto de sentir os pedaços maiores. É, então, se quiser, se for fazer em grande quantidade, não dá para usar faca porque é muita coisa, pode usar o processador, né? Mas não o liquidificador. Tá. Se botar no liquidificador, vai virar uma pasta. E aí não vai ficar legal. Então tem que ser no processador. Processador para ficar legal. Então foi uma camada do creme, desse creme branco aqui, para você que chegou agora. Esse é um pavê de panetone muito simples e barato para você preparar na sua casa. Esse creme branco aqui que ele tá colocando agora, e que foi a primeira camada também, é só creme de leite, açúcar e baunilha. Só. Misturou, colocou a primeira camada, colocou o panetone, doce de leite, castanha, e aí vai repetindo o processo até encher o recipiente, né? Isso. Então, enquanto ele vai finalizando, eu já vou aproveitar para passar as quantidades para você aí de casa, tá bom? Anotar no seu caderno de receitas. E aí, lembrando, eu fiquei em dúvida numa parte do processo. Se bem que isso é tão simples que acho difícil ter alguma dúvida. Mas se ficar, você pode acessar o Acrítica Play, o aplicativo que você assiste várias entrevistas que são aqui do programa, inclusive as receitas você pode revelar. Então, vamos lá, os ingredientes. Você vai precisar de um panetone padrão, aquele que você ganhou aí de alguém, na cesta do seu trabalho, enfim. Duas caixas de creme de leite ou lata, duas latas de doce de leite, com a dica do Fernando que se ficar grossinho você pode colocar um pouco de água para dar uma ralhada nele, duas colheres de sopa de açúcar, uma colher de chá de essência de baunilha, que você vai colocar esses dois dentro do creme de leite, e 150 gramas de castanhas picadas na faca ou no processador. E aí? Se faltar creme de leite, pode acrescentar mais uma caixinha, tá? Ah, tá. Depende as quantidades, depende do tamanho do recipiente que você vai usar, né? Da quantidade de panetone que você quer fazer, quantas pessoas você vai servir. E aí a gente já tem... Aí tá pronto, só levar pro congelador? Isso. Vou só finalizar com mais castanha. No tem caso, um tempo mínimo? Uma meia hora já tá pronto. Meia hora já tá bom? Que aí fica gelado e dá pra comer com uma colher, serve numa taça. Ele congelado dá pra cortar em cubos e servir no prato. Fazer uma apresentação mais... Gourmet. Eu não gosto dessa palavra, mas sim. Uma apresentação mais refinada, mais chique. Mais sofisticada. Olha, que maravilha, fica muito bonito. Se quiser colocar uma cereja, umas frutas cristalizadas em cima também pra decorar, sim, fica pode, muito, né? Muito legal. Pra dar uma cor, né? E eu vou pegar o meu pratinho e já ir me servindo ali pra experimentar esse pavê de panetone com doce de leite e castanha. Só coisa maravilhosa. Se você não gosta do panetone com frutas cristalizadas, fica a dica. Pode substituir pelo chocotone. Olha, esse aqui ficou bem durinho por conta do congelador. Olha só, gente. Que maravilha. Deixa eu ir pertinho do Fernando pra experimentar. Eu gosto de panetone, gosto de doce de leite e gosto de castanha. Então não tem como não gostar de panetone. É, não, né? Tem como errar. Ai, delícia! Ai, ai, delícia! Ai, delícia! Ai, ai, delícia! Ai, delícia!
meia hora, né? Ficou de ontem pra hoje. É, que ele tá bem durinho, bem fica durinho. Parecendo um sorvetinho, assim, isso. Então fica muito, muito bom. E aí fica mais refrescante. E não fica tão doce. Justamente por causa do equilíbrio do creme de leite com um pouquinho de açúcar. Muito bom, gente. Façam em casa. Certeza que na ceia vai ser sucesso. Obrigada, viu, Fernando, pela sua presença mais uma vez aqui no programa. Já desejar um feliz Natal. Pra nós. E um 2017 maravilhoso, que você retorne com muitas receitas gostosas. Tá ótimo, obrigado. já termino de comer aqui. Mas olha, vem cá comigo. Porque ontem, vocês acompanharam aí o Peladão a Bordo? Todo dia aqui na TV A Crítica, de segunda a sexta, logo após o jornal, você acompanha aí tudo que tá rolando dentro do iate do Peladão a Bordo. E ontem teve formação de boia e a escolha de uma nova rainha. Se você perdeu o programa de hoje, dá só uma olhadinha em como foi. É Arislene. Ai, sim. Ai! É Arislene. Será? É. Por que tá sentindo? A gente vai saber se esse negócio de poder... Se esse negócio de poder funciona agora, bora, porque tu tá sentindo. Ah, depois dessa... Para com isso, é a Arislene, porque você foi... Já pensei eu. Aí tu se queima, aí tu não pode sentir o que tu tem no teu coração, não, porque tu se queima, entendeu? Vai ser que nem no dia da Jaque. É a Jaque! E era a Arislene. É porque eu tinha visto uma bolsa colorida igual a da Jaque. Mas te controla, relaxa, espera. Não, mas as pessoas não veem isso como maldade. Não, eu não tô falando nem das pessoas que estão lá fora. Tô falando da menina, se foi eu, Nara. Aí ela gritando, é Arislene! Entendeu? Tô pensando em quem vem aí, não também, é mas... lá fora, não. Aquela ela vai entender também, né? Tu não tá fazendo por maldade. Foi. Meu Deus. Agora é? Quem for vai levar porrada. Arislene! Não foi dessa vez que tu viu teu boy? Não vi. Ai, que drama. Vai, amiga, conta. Chorou. Respira. Muito na cara dela, toda borrada. Acho que não acreditou, não, né? Também. Porque tu tava pensando que tu ia embora, né? Sim. Meu Deus. Para esse negócio tá cada vez mais louco, meu Deus do céu. Conta, Arislene. Ai, pera. Não, pera nada. Você acha que tu demorou? Aí, como é que foi que a Nath falou? Como a Nath falou? Ela falou que... Porque o meu sonho era estar aqui dentro e tal. 68,9 quem volta pro reality é... Ela ficou fazendo aquele... Arislene. E o que que apareceu lá? Tipo, tu viu mais alguma coisa? Nada na tela? Nada? Não. Eu fiquei de olho agora na que tela. Eles estão mais, né? Cuidado. Pois é, o meu é assim, bicho. Por isso que eu tô te falando. Onde é que tu apareceu, cara? Assim. Que tu não, parece que eu não vi nada. Porcentagem. Eu vi uma família. Acho que era da Ionara. Meninas, sejam todas bem-vindas. Obrigada. Tudo bem? Como é que vocês estão? Ótimo. Que bom. Olha só, hoje é a última prova da rainha da semana. Quem será que vai levar a suíte mais luxuosa do iate? Vai embolsar R$500, hein? É o que a gente vai descobrir daqui a pouquinho, porque hoje o teste de vocês vai ser um teste de etiqueta. E para isso, quem vai nos ajudar é o Marcelo Cardoso. Seja bem-vindo aqui ao Peladão, muito Marcelo. Obrigado, boa tarde. Lembrando que a rainha dessa semana tem uma missão muito importante, que ela vai indicar alguém para boia, tá bom? Então agora eu vou pedir para o Marcelo dar algumas dicas para vocês. Meninas, Marcelo, com você. Meninas, temos duas taças na mesa. A primeira, ela é para tomar água e a segunda é para tomar vinho tinto. Aí, indo pro talher, temos aqui o talher base, que serve para você comer frango, para comer peixe. O segundo, ele é para comer carne, carne das serrinhas. E a última é para comer entrada. Da mesma forma, são os garfos. Comer prato principal, comer entrada. Temos a colher de sobremesa e a colher de sopa, também para ajudar na hora de comer massa, para enrolar o macarrão para ficar mais fácil. Então, a partir de agora, Marcelo, vamos começar a servir os pratos para as meninas? E boa sorte a todas, tá? Obrigada. Meninas, então, a partir de agora, tá valendo a prova da rainha. E boa sorte, realmente. Vamos começar. Posso pôr nessa taça? Não. Pode provar, moça. Posso servir?
na nossa avaliação, a melhor foi a Arislene. Ai, não acredito. Parabéns. Obrigada. Parabéns, então, Arislene é a nova rainha da semana. E olha só, meninas, em breve a gente volta a se encontrar pra saber o que vai acontecer, tá bom? Arislene, conta pra gente quem você indica pra boia e por quê. Essa pessoa tirou uma brincadeira comigo, eu não gostei, falando que eu sabia da prova e eu não sabia. E essa pessoa foi a Vanessa. Nunca tive ela de etiqueta pra ela ter uma ideia, não sabia e é isso que eu tô indicando ela. E agora, a gente vai ver quem vai formar essa boia junto com a Vanessa. Eu vou começar por ordem alfabética. Brenda, você é a primeira. Eu vou indicar a Emily. Emily. Eu vou indicar a Brenda também. Kedma, é você. Vou votar na Thaís, mas não tem nenhum justificativa, não. Renata, você. Eu vou indicar a Thaís, mas foi por causa disso, mas eu não tenho nada contra ela. Thaís, agora é a sua vez. Eu vou votar na Emily. Você, Vanessa, que tá na boia. Eu vou votar na Thaís, eu acho que ela já até sabia que eu iria votar. Em respeito, tenho respeito por ela, tenho um carinho, mas como aqui é um jogo, eu tenho que votar e eu vou escolher ela porque também não escolheria a Emily para ir para a boia comigo. O negócio está complicado e você é que decide, hein? Quem você quer que permaneça dentro do iate? A Vanessa ou a Thaís? Você tem que votar pelo aplicativo A Crítica Play. Madonna, tá bem, neném? Você tem que votar pelo aplicativo A Crítica Play para quem você quer que permaneça dentro do barco, hein? Chegou a hora da torcida, da família se movimentar. E hoje à noite a gente acompanha mais um episódio do Peladão a Bordo, o reality. E, gente, fica bem aí, tá? Olha, chegou a hora de falar de moda e preços baixos, um assunto que eu sei que você gosta. Então chegou a hora de falar de Asia Fashion. Você sabe que o Natal já está batendo na porta e você não precisa deixar para comprar sua roupa em cima da hora. Apressada, agoniada, não precisa, porque na Asia Fashion já chegou a nova coleção e os preços são aqueles baixinhos que você já conhece. E para apresentar essas novidades, vem aí a primeira modelo, pode entrar, é a Andresa, que está com um vestido que eu adorei. Um vestido sem manga, listrado. Um look super lindo e com um preço bem baixinho. Anota aí, esse vestido que a Andresa tá usando custa somente R$ 79,00. É um vestido midi que marca bem as curvas e que eu imagino que seja super confortável pelo tecido. Então é uma opção para você usar, quem sabe, aí nas festas de Natal. Agora eu quero agradecer a Andresa e chamar a Ana Clara, que ela tá com um vestido longo, para quem quer uma opção mais arrumada para esse fim de ano. É uma super tendência. E sabe quanto custa esse vestido? R$ 69,00. É isso mesmo, você não ouviu errado. R$ 69,00. Um vestido super bonito, amarelo, para chamar dinheiro aí pro ano seguinte. E olha, é só você escolher a Asia Fashion mais próxima de você. Quero chamar as duas modelos de volta e também quero mostrar o meu look, porque hoje também estou vestindo Asia Fashion com um vestido que eu amei a estampa. É um floral com fundo azul. Tem aqui as fendas, super confortável, lindo, lindo. E você também pode encontrar lá na Asia Fashion. Várias opções para crianças, mulheres e também tem opções para os homens. Dá só uma olhadinha. Asia Fashion. Roupa bonita, de qualidade e com preço que a gente adora. Então procure a Asia Fashion mais próxima aí da sua casa. Tem várias unidades. Corre que ainda dá tempo para você comprar o seu look de Natal, o Ano Novo. Tem muitas opções com preço maravilhoso. Se você quiser, também pode acessar o site www.asiafashion.com.br. Lá você encontra muitas novidades. Asia Fashion faz parte do seu estilo. Obrigada, meninas. Tão lindas. E olha, daqui a pouquinho a gente traz dicas de decoração. Eu tô aqui pertinho da nossa árvore de Natal. E claro, a árvore de Natal precisa ter pisca-pisca, né? Pra dar um charme todo especial. Mas você sabia que o pisca-pisca você pode usar ele de outras formas também pra decorar a sua casa? É o que você vai ver no próximo bloco. Não sai daí. Música.